prisão é uma violência completa, porque é a prisão de um homem inocente do qual foi retirado um direito elementar que está previsto na nossa Constituição, que é a presunção de inocência e de ele estar em liberdade fazendo sua defesa até a última instância. Isso é uma violência. O presidente Lula continua nosso candidato, primeiro porque é inocente. E, portanto, se é inocente, ele tem direito a se candidatar e, não tenho dúvida, se candidato for, tem tudo para se eleger o próximo presidente do Brasil, é o que indicam as pesquisas.